É vascaíno e tá contigo aí nessa... Olha, tem muito vascaíno que gosta de você. Isso aqui a gente já separou também pra falar. Porque fala que você era fã do Eurico, que você tem um estilo parecido com o do Eurico e não sei o quê. Isso... Eu tinha uma boa relação. Vascaínos falam isso. Eu tinha uma boa relação com o Eurico. E o Eurico era vice de futebol na fase vencedora do Vasco. Depois ele virou presidente. Sim, mas eu tive uma ligação com o Eurico, mas quando ele, no final da sua vice-presidência, depois quando se tornou presidente. Eu tinha uma... Na época vencedora, então. Sim, eu tinha uma boa relação com ele, embora a diferença de idade era grande, né? Porque assim, 10, 15 anos, 20 anos, isso faz uma geração, diferença. Né? É uma mas assim, o Eurico tinha um carinho por mim, um respeito por mim grande. E assim, isso aí todo mundo sabe aí. Inclusive parece que estão fazendo uma... Pode falar da Globo? Acho que a Globo está fazendo um negócio aí da vida do Eurico, igual fez do Castor, igual fez da... Ah, tá, é um documentário, né? Um documentário, Globo Play? Vai fazer... É, o Merchan aqui. Não, sem problema. Eu acho que é legal pro futebol isso. Esquece Eurico, esquece o que é da Globo Play, sei lá. Mas assim, eu acho que é legal isso aí. O Castor foi sensacional. Eu acho que é legal. Eu acho que o pessoal da geração mais nova entendeu o que era o futebol lá atrás. É, verdade. O futebol lá atrás não era melhor nem pior. Era uma outra situação. Mas aí tinha um lado relação, bom e um lado ruim, né? A relação com a imprensa, a relação com... Muito mais próximo. Eu peguei uma relação com a imprensa muito mais... E olha que eu não sou tão velho, mas assim, eu peguei ali no final de 2009, um pouco de 2010, 2006 e 2007, que eu tinha um outro cargo lá dentro do Flamengo, mas você tinha uma aproximação maior. Eu acho que era mais humanizada. Ah, com certeza. A relação com a imprensa. Isso não quer dizer até dos jogadores. Eu acho que isso não quer dizer... Com os jogadores nem se fala. É. Os jogadores nem botam em questão. Mas assim, com dirigentes também... Pensa dentro do banheiro, né? Entrevistar assim, o Cícero Melo falando assim, com o Assis, né? É, Washington, e assim, tem jornalistas, cara, que me assim, faziam críticas enormes no jornal, né, da época. E à noite a gente estava tomando um café. Eu não mudava. E assim, não era nada... Quando eu estou falando disso, a gente estava tomando um café para dizer o seguinte... O jornalista fazia o que ele tinha que fazer. Sabia separar as coisas. Eu sabia o que eu tinha que fazer, só que eu não ficava... Ninguém gosta de apanhar. Nem de amigo, nem de inimigo. Uhum. Não, mas quando nem é injusto, torcida, né? Quando apanha uma crítica justa, seguinte, construtiva, quando é uma situação que é o conceito do jornalista, você tem que respeitar sempre, mesmo que seja muito dura a crítica. Quando é o conceito do jornalista... se ele te meter a porrada dentro do conceito dele, você tem que respeitar. Sem ser pessoal. Você tem que respeitar sem sempre. Sem ser covarde. E eu sempre tentei analisar a crítica de jornalista pesada quando está dentro desse quadro, quando está dentro do quadro conceitual dele. Ainda mais quando ele é coerente. Quando ele dá porrada em mim por um certo tema, em que ele deu no Eurico, que deu no Andrés, que ele deu no Landim, que ele deu no... Então tem que respeitar, o cara pensa dessa maneira. O pau que bate em Chico, bate em Francisco. Então assim, então eu sempre tive essa facilidade, Davi, sempre tive essa facilidade. Então, é isso. Agora, tive uma boa relação com ele, ele fez a história dele. Mas você se inspira nele, não, né? Isso não, aí, não, não, eu não me inspiro nele, nem pude aprender muito, nada com ele, porque, quando eu falo nada com ele, pelo sentido de eu nunca ter tido tanta proximidade, assim, ele. Convivência. Uma pessoa que me ensinou muito no futebol, que eu fui pescando, fui vendo muito, foi o professor Isaías Chinoco. Eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de conhecer ele. Conheci. Não trabalhando, mas conheci. Um abraço aí isso, pra ele, lá um atrás, 2005. O Isaías, eu consegui... Que também trabalhou no Vasco. Trabalhou no Vasco. E no Flamengo. O Eurico foi campeão brasileiro com o Eurico. Perdão. O Isaías foi campeão brasileiro com o Eurico e foi campeão brasileiro comigo. 2009.
Ele foi campeão, se não me engano, não me recordo, não sei se eles foram campeões juntos, da Libertadores. Assim, e o Isaías Chinoco me ensinou a ter sensibilidade, conceitos que eu uso muito até hoje. Muito até hoje. Muito até hoje. Muito. E era um dirigente raiz, né? Sim, ele era não era executivo, né? Era outra nomenclatura. Era supervisor, né? Ele tem o que o... Seria o Gabriel Skinner, sei lá, mais ou menos aqui. Que foi o Pelaipe também. Sim, mas o Isaías Chinoco avançava um pouquinho mais na parte técnica. Era outro mundo, uhum. Entendeu, Davi? Era outro mundo. E assim, ele me apresentou conceitos do futebol de vestiário que eu uso até hoje.